Hoje a gente vai falar sobre hipotireoidismo e desânimo. Muitas vezes a pessoa está com hipotireoidismo e acha que está com depressão. Muitas vezes ela acha que está com hipotireoidismo e acha que o mundo à sua volta virou um caos. Não entende por que está engordando, não entende por que só quer dormir, não entende por que está chorando. Então, para a gente entender melhor esse assunto, eu converso via Skype com a endocrinologista pelo Hospital da Beneficência Portuguesa de São Paulo, especialista em endocrinologia pela Sociedade Brasileira de Endocrinologia, doutora Andréia Ramos. Olá, Andréia, muito bom vê-la. Obrigada pela sua participação e pelo seu tempo aqui conosco, viu? Oi, Cláudia, tudo bem? Boa tarde, né? Bom dia para todo mundo. É um prazer estar aqui de novo. Obrigada mais uma vez pelo convite, pela oportunidade de falar e de ajudar um pouquinho. Ainda mais nessa situação, né, que está todo mundo um pouquinho desamparado. Exatamente. E falar sobre esse tema, eu até disse na abertura, para mim é muito importante, porque eu mesma tenho hipotireoidismo, graças a Deus e a bons médicos como você, controlado, né? E hoje eu sei muito bem o que não saber sobre o hipotireoidismo me causou de angústia e de consequências ruins. Porque quando eu descobri o hipotireoidismo há 10 anos, eu me estranhei muito, porque eu engordei repentinamente, 6 quilos de uma hora para outra. Eu tinha que parar na metade do meu dia para dormir, porque eu não aguentava ficar em pé. Eu tinha vontade de chorar sem nenhum motivo específico, e eu fiquei achando que eu podia estar em depressão, que tinha alguma coisa muito errada, né? E às vezes também irritada. Aí eu descobri que era o hipotireoidismo, e uma vez equilibrado é outra vida. Então eu queria que você falasse sobre esse assunto e ajudasse as meninas, que eu sei que a maioria que tem hipotireoidismo é mulher, né? A maioria é mulher. É uma doença, assim, relativamente comum, da endocrinologia, uma das mais comuns. Então, a gente tem aí uma taxa de incidência bem alta. E muitas vezes os sintomas, eles são muito confundidos, né? Isso que você falou mesmo. A gente confunde os sintomas da tireoide com várias outras coisas. Então, tem muitas, até outros problemas de saúde, ou mesmo assim, um estresse, uma rotina mais corrida, dormir mal. Tem muitas coisas da nossa vida que a gente pode confundir com os sintomas da tireoide. Perfeito. Então, doutora, eu vou te fazer uma pausa rapidinho, que eu vou pedir para a produção trocar o GC, porque é desânimo ou hipotireoidismo, porque o hipertireoidismo, ele tem outros sintomas. Então, é o hipotireoidismo, tá? Isso. Vamos lá. É o hipo, né, que é a falta do hormônio da tireoide. Então, os níveis hormonais estão baixos, né, que é o contrário do hiper. Então, esse hipo, essa baixa dos hormônios da tireoide, o nosso corpo sente muito. A gente precisa dos hormônios para várias coisas, né? Não é uma coisinha ou outra. Os hormônios da tireoide, eles agem no corpo inteiro. Então, com certeza, a falta deles vão dar vários sintomas, né, sistêmicos. Então, desde o metabolismo vai ficar mais baixo, então a gente tende a ganhar peso, tende a ficar mais inchada, como até o humor, até a memória. Então, até o humor e a memória também é alterado. Volta, perdoem, a gente teve um problema técnico, mas a gente vai voltar para o assunto. Bom que, de repente, você já avisou para alguma amiga, algum amigo que está aí com esses sintomas, confundindo desânimo com hipotireoidismo. E a gente conversa com a endocrinologista pelo Hospital Beneficência Portuguesa de São Paulo, especialista em endocrinologia pela Sociedade Brasileira de Endocrinologia, doutora Andréia Ramos Moreira. Aqui tá, doutora. Muito obrigada por aguardar. Agora eu queria que a gente retomasse o assunto do começo, porque tem até gente nova assistindo. Bom, então vamos voltar. Então a gente tá falando aí do hipotireoidismo, que é quando nossa tireoide não tá produzindo hormônio em níveis adequados. Então a gente tem uma redução desse nível hormonal. E o hormônio da tireoide, ele age no nosso corpo inteiro, então isso gera vários sintomas. E muitos desses sintomas podem ser, a gente confunde com outras doenças ou com uma situação normal de uma rotina. Então, às vezes, muitas pessoas ficam achando que está só cansada, está só estressada, assim, trabalhando demais e acaba passando, deixando passar, na verdade, que é uma doença que poderia ser tratada e resolvido todos os sintomas. Também é muito confundido com sintomas de depressão, até com a memória. A falta do hormônio, ele também dificulta a memória, ele tem uma alteração tanto na atenção
como no humor mesmo. Então, principalmente pacientes mais velhos, às vezes tem um quadro só de um desânimo, uma depressão, e aí vai fazer os exames, na verdade, estava com hipotireoidismo. E a importância disso é porque o tratamento correto, sendo feito da forma adequada, a gente consegue resolver praticamente todos os sintomas e a pessoa tem uma vida normal e fica bem disso tudo. Verdade, é um alívio muito grande, eu que o diga. Agora, o hipotireoidismo, ele é uma doença genética? Tem um fator hereditário nisso? Como é que é? É, a maior parte, né, ela pode ser causada por outras coisas, mas a maioria, a grande maioria, é autoimune, né? Então, a nossa genética mesmo, nosso próprio corpo que produz aí anticorpos, são células de defesa que, na verdade, vão atacar a nossa própria glândula, vão fazer uma inflamação e ela não vai funcionar da forma adequada. Então, é o nosso próprio corpo que faz isso, uma coisa genética. Por isso que é muito comum ter história familiar, né? É mais comum em mulher, então, muitas vezes, as mulheres da família já são acometidas e aí é mais fácil de você ter o diagnóstico. Okay. Sua chance aumenta. A chance de ter hipotireoidismo, ela é maior a partir de determinada idade ou qualquer pessoa em qualquer época da vida pode ter hipotireoidismo? É, tem uma faixa etária que a gente que tem um risco maior. Então, a partir ali da terceira, dos 20, 30 anos, começa a aumentar um pouco a incidência, mas, na verdade, ela pode aparecer em qualquer época, em qualquer momento. E o diagnóstico tem que ser feito, assim, além dos sintomas, como eles se confundem, né, com muitas outras doenças, então a gente precisa de exames complementares também. E precisa de muito cuidado para interpretar esses exames, porque muitas vezes um exame vem com alguma alteração, às vezes com anticorpo positivo, alguma coisinha alterada, mas a pessoa não tem a doença. E isso é muito confundido também. Tem gente que também vê o exame, quer avaliar ele sozinho e aí entra num desespero e, de repente, nem era ainda uma doença que precisava de tratamento. Uhum. Então, tem que ter muito cuidado também. Perfeito. Sempre procurar um bom médico. No caso, na dúvida, procure uma endocrinologista. A gente está conversando com uma que é excelente e eu fico muito contente por isso. Você disse que pode ser confundido com outra doença ou pode piorar também o quadro. O que acontece se a pessoa, por exemplo, toma um medicamento para hipotireoidismo e, de fato, ela ainda não tem hipotireoidismo? Vai prejudicar o funcionamento da tireoide? Então, vai, porque o hormônio da tireoide, né, que é o tratamento, então a reposição dos hormônios, para quem não tem problema, então não está com os hormônios baixos, vai ser um excesso de hormônio. E aí, os mesmos sintomas e problemas de quem tem o hipertireoidismo, né, que é o contrário, que é o excesso de hormônio. Então, muito hormônio também faz mal, e até pior, pode dar arritmia, né, o coração acelera. Pode perder peso, cai cabelo, pode ter várias consequências também. A pessoa fica mais irritada, pode ter tremor. Então, o excesso de hormônio também faz mal, faz muito mal. Por isso que tem que ter muito cuidado nesse diagnóstico, tem que ser realmente feito com um médico especialista nisso. Mas, de toda forma, é simples, né? Pelo menos comigo, acho que foi simples. Porque a gente faz o exame de sangue para conferir aí alguns índices, né? O T4, o T3, o TSH, não é isso? Isso. Com você foi tranquilo, Cláudia, porque você, assim, faz tudo direitinho, toma o remédio direitinho. Tem muita gente que não faz o tratamento correto, não toma na hora certa, não faz aquele jejum adequado. E aí isso faz diferença. Às vezes a pessoa não ainda está com algum sintoma e a gente vai ver direitinho, ela não está tomando assim tão bem, fazendo tudo tão certo. Mas o diagnóstico é isso mesmo. A gente pede ali o T4, T3, que são os hormônios mesmo da tireoide. O TSH, que é quem estimula a tireoide, então ele está sempre ao contrário dos hormônios. E esses anticorpos que eu te falei, a gente pede na primeira vez para ver a causa, né? Tá joia. Eu fico muito impactada quando eu recebo mensagens, eu recebo com frequência, de telespectadoras, principalmente, falando assim, eu tô obesa, eu tô com 30, 50 quilos a mais, porque eu tenho hipotireoidismo. E aí eu queria entender, uma vez controlado, tá controlado? Ou uma vez que a pessoa tem hipotireoidismo, ela pode carregar essa desculpa ou esse problema pro resto da vida? Como é que é isso? Então, né? Hipotireoidismo, ele faz... Ah, santa internet, ajuda aí, vai. Fez uma dificuldade. Não deu.
Vamos tentar uma reconexão com a doutora Andréia já já. Gente, vamos continuar? Você aí na sua casa, vai. Pensamento positivo para não acontecer mais nenhum problema técnico, porque não dá. Doutora, de volta, conexão restabelecida. A internet travou, né? Mas vamos lá, eu tava te perguntando se a pessoa que tem hipotireoidismo, ela vai carregar esse fardo e às vezes, assim, levar essa coisa do desânimo, do engordar pro resto da vida. Não, graças a Deus a gente tem tratamento, né, que é a reposição hormonal. Então, com essa reposição do hormônio, então a pessoa fazendo o tratamento da forma correta, que tem alguns detalhes, né, que às vezes as pessoas não fazem tão bem. Que é tomar de manhã, com jejum adequado, tá sempre controlando a dose, né, com os exames, para sempre estar regulando, às vezes a dose precisa ser mudada. Fazendo tudo isso e estando com os níveis hormonais adequados, ela resolve os sintomas, ela fica bem, sem nada desse desânimo, nem ganho de peso, isso tudo realmente é controlado com o tratamento correto. Ótimo. Você falou reposição hormonal, tem gente que já fica de cabelo em pé. Esse tipo de reposição hormonal, ele pode influenciar com risco de câncer? Não, é que quando a gente fala reposição hormonal, as pessoas veem na cabeça a menopausa e o uso dos hormônios para repor aqueles hormônios sexuais. Mas a reposição da tireoide é os hormônios da tireoide. A gente às vezes usa também reposição hormonal, mas são só os hormônios da tireoide, aquele T4, aquele T3 que a tireoide produz. Então, não aumenta de forma alguma, de jeito nenhum. Se a pessoa começou o tratamento do hipotireoidismo com a reposição numa dosagem, vai, começou lá com os seus 50 microgramas, ela vai ficar com esses 50 microgramas para o resto da vida ou ela precisa fazer um controle para ver se a dosagem precisa ser mudada, alterada? Não, então, a dosagem pode mudar. E às vezes ela oscila e tem diversos fatores, às vezes até a sua absorção do remédio ou até o estresse, ele pode influenciar nessa dose, então ele pode mudar sim, por isso que tem que estar sempre acompanhando para ver se aquela dose está adequada, porque ao longo da vida pode ter diversos ajustes sim da dose. Muito bem. Isso é muito comum. Olha, eu acho que já deu para a gente entender um pouco a importância da gente fazer essa investigação e ir a fundo nesses sintomas que muitas vezes são confundidos com depressão até, com desânimo, né? Com um momento difícil na vida. E tratado, a pessoa vai ter uma vida com muito mais qualidade, não é isso? Com certeza. E acho que ainda mais agora que as pessoas estão passando por um estresse, né? Um pouco mais tensas, ansiosas, muitas vezes a pessoa não entende por que está sentindo isso. Então, é isso que a gente quer deixar aqui bem claro, que às vezes você realmente está com uma coisa que você pode melhorar, pode resolver. Então, você não precisa ficar sofrendo, você tem que buscar ajuda sempre para tentar melhorar, para tentar descobrir o que está acontecendo, não se acomodar com uma situação, se acomodar, se sentir mal. Né? Acho que isso é o mais importante, a gente tem que estar bem. Muito obrigada, eu também concordo, penso como você e por isso pedi para que você viesse conversar sobre hipotireoidismo. Muito obrigada, doutora Andréia. Obrigada, Cláudia. Um prazer revê-la. Olha, ela que está cuidando atualmente da minha saúde como endocrinologia, como endocrinologista, e é importante você ter a sua, tá? Não fica aí carregando essa doença, porque eu vou te falar, é um desconforto que você não merece. A doutora Andréia, ela está no Instagram como DRA Andréia Moreira, DRA Andréia Moreira, e o telefone de WhatsApp do consultório, para você, de repente, marcar aí um bate-papo ou outra, telemedicina, é o 11 94117 1712. 94117 1712, tá bom?